Boa tarde, ouvintes do programa Mosaico Informativo. Estamos aqui com a professora Adriana, ela que é técnica em responsável pela educação do município, e vamos bater um papo aqui com ela, falar sobre alguns assuntos importantes que correm nas redes sociais e o povo falando sobre a questão de Bolsa Família, de cesta básica e tudo mais. Então a gente vai bater um papo com ela aqui, ela vai esclarecer alguns pontos para que você realmente fique bem informado. Boa tarde, professora Adriana. Boa tarde, ouvintes. Boa tarde, Tavares, ouvintes da Irara FM. É sempre um prazer para a gente estar aqui conversando com as pessoas, tirando dúvidas, esclarecendo, né? Porque a melhor coisa que existe, a meu ver, é a informação. E nós estamos aqui nessa tarde exatamente para isso, para prestar alguns esclarecimentos, especificamente sobre o que se refere à distribuição dos itens da merenda escolar e aquilo que mais ocorrer. Então, estou à disposição para o que ocorrer e que se deseje saber. Pois é. Então, em primeiro lugar, vamos falar a respeito desses problemas que vêm surgindo nas redes sociais, as dúvidas que o povo tem em relação às cestas básicas, distribuição, a merenda escolar. Como é que está essa situação? O que é que a senhora poderia levar para esse público realmente, para que eles tenham conhecimento de como é que vai ser, que vai se dar essa situação? Veja só, há muito tempo, né, desde que se instaurou o isolamento social e que as aulas foram suspensas, no caso aqui em Irará, a partir do decreto baixado no dia 17, que surgiram os rumores de que a educação deveria distribuir cestas básicas para as famílias dos estudantes. E nós ficamos no aguardo de uma publicação, né, que nos desse o amparo legal para proceder essa entrega. Esse amparo legal, apesar de todos os rumores que surgiram antes, de sugestões mirabolantes, de pessoas que diziam como deveriam resolver, o que deveria fazer, a publicação da lei só aconteceu no dia 7 de abril, que foi a lei 13.987. Essa lei, ela não obriga o município a distribuir. É uma lei que autoriza o município a distribuir os itens adquiridos para a merenda escolar. Portanto, a gente precisa ter claro, logo de início, que não se trata de cesta básica. A educação não tem como distribuir cesta básica. O que a lei diz é que nós devemos distribuir os gêneros alimentícios adquiridos para fazer a merenda escolar. Isso se o município desejar fazer, porque ele não é obrigado a fazer. No nosso caso, a gestão decidiu o que fará. Por quê? Porque nós somos sensíveis à condição das pessoas e sabemos que, em muitos casos, a principal alimentação de muitas crianças é a merenda escolar. Então, nós vamos fazer essa distribuição desses gêneros. Então, vai ser a distribuição em gêneros e não em espécie, vai ser em gêneros. Em gêneros, exatamente. Então, o que é que nós fizemos? A partir daí, nós instituímos um comitê intersetorial composto por representantes da Secretaria de Assistência Social, da Educação, da Saúde, da Comissão de Educação da Câmara de Vereadores, do CMDCA, que é o Conselho Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente, e também do Conselho de Alimentação Escolar. Essas pessoas são responsáveis pela fiscalização e pelo acompanhamento da distribuição desses gêneros. Nós iremos distribuir esses gêneros em formatos de kits, priorizando, né, a nossa ação primeira vai ser para as creches, que nós já vamos fazer a distribuição na próxima semana, na quarta-feira, nas creches, e as famílias serão avisadas pelas escolas, que deverão fazer a retirada, porque nós não podemos fazer aglomeração, então a distribuição tem uma escala de horário por turma, e dessa forma, os pais poderão fazer a retirada desses kits na próxima semana, dia 22, das creches. As demais unidades só irão fazer a retirada posteriormente, quando os produtos que foram licitados chegarem, que devem chegar, a gente acredita que devem chegar na próxima semana, e nós vamos montar esses kits e vamos entregar para as famílias. Pois bem, em números, poderia adiantar aqui de quanto vai ficar, né, essa despesa que o município vai ter com a distribuição desses gêneros? Veja só, nós tínhamos em conta, inclusive isso foi divulgado, R$ 240 mil, que era referente às parcelas que nós já recebemos, né, porque o recurso do PNAE, que é o recurso do Programa Nacional de Alimentação Escolar, é um recurso que é dividido em 10 parcelas. O município recebe a partir de fevereiro até novembro.
a cada mês vem uma parcela. E aí, somando esses 3 meses, nós tínhamos 240 mil reais na conta. Então, esse dinheiro é o dinheiro que já, os produtos já foram licitados, que a Merenda só pode comprar por meio desse processo. E nós já fizemos os pedidos aos fornecedores e vamos utilizar esse recurso. Por que é importante ficar claro? Sua pergunta é muito pertinente, Tavares. Porque não haverá recurso extra para a merenda escolar. Então, aquilo que se gastar agora vai ficar como gasto. O governo federal não vai dar recurso extra nem para esse momento de crise e nem para depois, quando as aulas retornarem, porque as aulas vão retornar e o direito à merenda escolar precisa ser assegurado. O governo federal não vai disponibilizar recurso extra. Então, o município tem que fazer um planejamento no sentido de distribuir nesse primeiro momento esses itens, mas assegurar que no momento em que as aulas retornem, o aluno tenha o seu alimento assegurado, garantido nas escolas. Certo. Você falou aí, professora, em relação às creches, que vai ser, né, os primeiros a serem receberem, serão os alunos das creches. Com relação ao restante da rede municipal, como será feita essa distribuição? Nós iremos proceder da mesma forma. Esses kits estão sendo montados na escola São Judas Tadeu, por a gente ter um espaço mais amplo, né? Nós vamos montar, garantindo a segurança, inclusive, de quem está lá, dos nossos trabalhadores, dos nossos funcionários que estão lá montando esses kits. Então, nós vamos fazer dessa maneira e as outras unidades nós procederemos assim também. Vamos montar os kits, estamos na fase de levantamento das famílias, porque o município pode, a resolução número 2, que foi publicada no dia 9, ela diz que o município pode distribuir ou por família ou por estudante. No nosso caso, nós optamos para fazer a distribuição por família. Significa que uma mãe que tem 2 filhos, ela vai receber apenas um kit, porque a distribuição vai ser feita por família. Isso está na lei. E é bom que a gente deixe claro como a gente vai proceder, porque as pessoas acham que o recurso que vem para a merenda escolar é um recurso que dá conta de fazer essa cesta, mas não é assim. Para você ter uma ideia, o valor que vem para um aluno do ensino fundamental por dia é 36 centavos. Um monte de dinheiro. 36 centavos. Então, se a gente faz uma conta rápida, a gente vai ter no final do mês algo em torno de R$ 7,00 por aluno. Com R$ 7,00 a gente faz uma cesta básica, com R$ 7,00 a gente compra os produtos que são essenciais para a alimentação e garantir a segurança nutricional das crianças? Obviamente que não. Uma criança de creche que tem 4 refeições e mais uma sobremesa, que a gente conta como 5 refeições, recebe R$ 1,07 por dia. Então, a população precisa saber esses números, conhecer esses dados, para que não haja uma interpretação equivocada, para que não haja, por parte das pessoas que desconhecem a realidade, né, falas que acabam sendo falas injustas. Então, o valor que se recebe é esse. Um estudante da EJA, por exemplo, recebe 32 centavos, né, por dia. Pois bem, estamos conversando com a professora Adriana. E para esclarecer, né, algumas dúvidas que rolam aí pelas redes sociais. Professora, existe também uma dúvida, o seguinte, que faz parte também, não sei se diretamente da educação, e deve fazer, a questão dos transportes. Muitos falam que tem dinheiro de transporte, poderia ser revertido para as cestas básicas. Como é que fica? Poderia realmente ser revertido? Como é que a lei fala sobre esse assunto? Veja só, cada recurso utilizado na educação, ele está atrelado a um determinado programa. Então, por exemplo, a alimentação escolar está atrelado ao PNAE, que é o Programa Nacional de Alimentação Escolar. É um recurso exclusivamente, que pode ser gasto exclusivamente com a merenda escolar. Para que se procedesse, os municípios pudessem proceder essa doação agora, teve que se ter uma lei autorizativa para isso. O recurso do transporte escolar está atrelado ao PNAE, ao PNAT, que é o Programa Nacional do Transporte Escolar. Então, o dinheiro que vem para o transporte escolar é para ser usado no transporte escolar. O município não pode, ao seu bel prazer, pegar um recurso de um determinado programa que é destinado a um determinado fim e aplicar em um outro. Então, às vezes, as pessoas dizem isso. Eu, inclusive, li algumas coisas, Tavares, a esse respeito, e algumas pessoas dizem, mas economizou o dinheiro do transporte. Mas economizou o dinheiro. É recurso que vem com um destino certo, como as pessoas dizem, uma verba carimbada. Então, o município, para fazer um uso
diferente do que aquilo que a lei prevê, ele precisa ser autorizado por um outro ato legal, sob pena de criar um grave problema para o município. Não apenas para o município, porque se há uma atitude dessa por parte de um gestor, ele pode penalizar a vida dele como gestor, mas também pode penalizar os cidadãos, que o município pode ficar, por exemplo, impedido de receber recurso. Então, a gente precisa ter muita responsabilidade com isso, inclusive até a pressão foi muito grande antes dessa lei ser publicada, que as pessoas queriam que a gente fizesse, de qualquer forma, a toque de caixa, a distribuição dos gêneros alimentícios, porque entendia que tinha que distribuir. E eu, nós aqui na Secretaria da Educação, e nós da gestão, eu posso falar pela gestão também, nós não fazemos as coisas sem que haja uma segurança legal para fazê-lo. Ok. Agora, professora, recentemente foi aprovada uma lei chamada Lei dos Dispositivos, não sei o que lá, e tá de guerra, onde essa lei, né, federal, ela pode facilitar justamente essa situação de desvio de um lugar para outro e tal e tal. É, já foi estudado a respeito, aqui no município, por exemplo, poderia-se, inclusive, o setor jurídico, né, dar uma estudada realmente nas leis para ver se esse dinheiro poderia ser revertido para essa situação de ajudar o povo, mais, principalmente o povo mais carente, que nós sabemos que existe muito na nossa cidade. Já foi feito esse estudo, porque existe uma lei agora recentemente aprovada que possa ser que se encaixe essa situação aí da transferência desse dinheiro do PENAT para a questão aqui da merenda. Já foi estudado sobre isso? Olha, da parte da educação, não. Eu não sei se o departamento jurídico da prefeitura já se voltou para essa questão, considerando que o departamento tem tido uma demanda absurda, né, nesse momento, em função de todos os decretos e tudo aquilo que a gente precisa dar conta nesse período. Então, eu desconheço esse estudo feito pela Procuradoria Jurídica. Acredito que, havendo essa possibilidade, o prefeito não vai hesitar, em hipótese alguma, em fazer qualquer coisa que possa vir beneficiar a vida das pessoas, sobretudo das pessoas mais carentes. Porque esse, na verdade, sempre foi a bandeira defendida pela gestão, é investir e ajudar os mais carentes, né? É, para você ter uma ideia aqui, o que acontece? O recurso da assistência social, por exemplo, que é um recurso que a gente poderia contar para isso. O recurso, para ser aplicado para esse fim, precisa que o decreto de calamidade pública que foi baixado seja reconhecido pela Assembleia Legislativa, né? Então, e ao que nos parece, a informação que chegou até nós é que esse reconhecimento só está vindo nos casos de municípios que já apresentam casos de Covid-19, o que não é o nosso caso, aqui em Irará, ainda, graças a Deus, né? E então a gente tem buscado todas as alternativas, sempre de olho naquilo que a lei nos permite. Havendo, né, essa possibilidade, esse estudo sendo feito pela Procuradoria Jurídica do município, eu tenho convicção de que o prefeito jamais irá se negar a fazer essa mudança, né? Pois é, com certeza. Mas vamos mudar um pouquinho de assunto, né? Que dá no mesmo, né? A situação. É, tem mais alguma coisa a falar a respeito da merenda? Não, apenas que as pessoas fiquem atentas, porque a gente vai divulgar nas redes sociais, vai divulgar através de rádio e carro de som, como que será e quando será. As creches eu já posso adiantar. Dia 22, quarta-feira, entrem em contato, os pais devem entrar em contato com a creche na qual o filho está matriculado para saber qual documento deve usar e quais procedimentos de segurança nós estamos adotando para que ele possa proceder à retirada desse kit. Pois bem, então vamos agora para outro assunto, que, né, não menos importante do que este. É, nós sabemos que essa situação do Covid-19, né, atrapalhou a vida de todo mundo. E da educação não seria diferente. As aulas tiveram que ser suspensas através do decreto do município, do prefeito, e os transtornos são grandes, não só para a rede, não só para os alunos, mas também, mais ainda, para vocês da secretaria, que vai ter que fazer aí uma recomposição, que eu não sei como é que vai acontecer. É, como é que está essa situação? Existe uma previsão de retorno das aulas? E se existe, como é que vão ser essas aulas? É, vão diminuir a carga horária? Como é que vai ser no futuro a respeito da educação do município? Veja só, nós estamos vivendo um momento de incertezas em todos os aspectos, né? A gente teve o primeiro decreto, que foi prorrogado e que posteriormente foi prorrogado novamente. Então, o que tem norteado todas as ações é a preservação da vida.
Então, se houver necessidade de se prorrogar mais, nós prorrogaremos mais. Então, dizer que a gente tem uma previsão de retorno seria precoce. Eu não tenho essa previsão de retorno, né? Acreditamos que agora no mês de abril não há possibilidade de retorno, né? E o mês de maio, a nosso ver, também está comprometido até certo ponto. Então, isso significa que o nosso calendário letivo já está completamente modificado. Há um dispositivo legal federal que foi publicado pelo governo federal há algumas semanas atrás, flexibilizando os 200 dias letivos, que pela lei nós temos que ter 800 horas, né, distribuídas em 200 dias letivos. Ele flexibilizou esses 200 dias letivos para 150, porém não alterou a carga horária de 800 horas. Então, todos os setores ligados à educação têm discutido bastante sobre como será a aplicabilidade disso na prática. O município de Irará, da mesma forma que outros municípios, tem feito atividades em casa, domiciliares. Então, nós criamos um canal de comunicação com as famílias, cada escola encaminha as tarefas, que é elaborada aqui no Departamento Pedagógico, com a ajuda de muitos professores. Muitos professores também têm elaborado essas atividades e passado para as famílias, mas essas atividades não são substitutivas das tarefas que eles terão que fazer na escola, certo? Então, nós não sabemos como que esse ano vai encerrar. A gente está vivendo um momento de total incerteza e vai ser um momento de reinvenção de tudo. Reinvenção das nossas práticas, reinvenção das nossas vidas como profissionais, reinvenção do que somos como pessoas. Acredito, Tavares, que essa pandemia ela tem trazido para nós essas lições, né? De nos fazer pensar e nos voltar para dentro de nós mesmos para avaliar o que de fato tem valor, para pensar o que de fato é importante e também para, de alguma forma, modificar o modus operandi da própria educação. E a gente sabia há muito tempo, todos nós sabemos, que a educação estava passando por um processo de obsolescência. O formato que a educação está é um formato que exige, clama por mudanças há muito tempo. Então, talvez, esse vírus deixe para a gente como lição a possibilidade de um novo formato. Não de um formato que substitua a relação professor-aluno, mas de um formato que nos permita lançar mão das ferramentas tecnológicas poderosas que nós temos e que muitas vezes nós usamos de forma equivocada, muitas vezes é usado para ferir, muitas vezes é usado para machucar o outro, quando na verdade a gente poderia usar todo esse potencial tecnológico que a gente tem em favor da própria vida, em favor do conhecimento, em favor da nossa transformação como pessoa. Pois é, estamos aí com a professora Adriana falando até parecendo uma cientista política, meu Deus do céu. Pois é, professora, eu acho que diante do, né, do horário, que eu também tenho um pouco de pressa, né, tem algo mais que queira esclarecer aqui? Pode ficar à vontade, que daqui a pouquinho nós vamos estar no estúdio e aí, né, eu tenho que ter um pouquinho de pressa também hoje. Hoje vocês me pegaram de surpresa. Ao contrário, né? Não, eu gostaria apenas, Tavares, de dizer às pessoas que esse é um momento em que a gente precisa estar junto, ainda que distante. Né? É um momento que a gente precisa somar os esforços e as nossas forças no sentido de pensar alternativas para superar e atravessar essa crise que ninguém jamais imaginou viver. Então, é algo que nos pegou de surpresa, né? E que tem que, de alguma forma, trazer para nós algumas lições. Então, o meu pedido, o meu pensamento, o meu desejo é que a gente possa eliminar, ou se não eliminar, mas colocar num cantinho as nossas diferenças, quais sejam elas, políticas, o que quer que elas sejam, e possamos pensar no melhor para todos nós, porque o momento é um momento em que nos traz uma perspectiva diferente de pensamento. Hoje eu não posso pensar só na minha vida, eu tenho que pensar na minha vida e na vida de quem vive comigo, na vida do meu colega de trabalho, porque a vida dele, a gente está aprendendo isso, impacta na minha. Infelizmente, nós precisamos passar por uma situação dessa para poder compreender a importância que o outro tem para nós. Então, que a gente possa tomar essa lição, ter isso como lição, e que a gente possa começar a fazer, de fato, a educação, como o nosso lema da educação diz, né? Nós façamos a diferença, mas façamos a diferença juntos, porque a nossa política tem que ser a política educacional.
Eu acredito nisso. Então, a minha mensagem é uma mensagem de esperança. Nós vamos atravessar. Nós vamos sobreviver a essa pandemia. Tá bom, assim encerramos a nossa entrevista aqui, esse bate-papo com a professora Adriana, né, Francisco Tavares, para o programa Mosaico Informativo.